saber como é que vai ser a sua semana. Vamos ver no tarô. Eu vou embaralhar e vou tirar uma carta. A carta que saiu foi a Rainha de Ouros. É uma carta bem positiva. Essa carta fala de abundância e fertilidade. O que significa que esse final de ano será muito farto para você. Um momento também de festejar e ficar sempre junto daquele que você ama. Busque nesse momento esquecer um pouco o trabalho, focar no prazer. Você tem o direito de descansar um pouco e aproveitar muitos momentos felizes. Se dê esse intervalo, é muito importante para você. Ah, e além disso, a fertilidade vai estar bem em alta, aproveite. Se estiver tentando engravidar, essa semana é excelente. E fertilidade não só nessa área, mas também ó, no campo das ideias. E também começar a dar voz aos seus sonhos. E pensar em ensaiar os primeiros passos que você poderá dar. E assim, no ano que vem, colocar tudo isso em prática. A sua hora de brilhar está chegando. Aproveite a hora e boa sorte. Uai, seu app de vídeos curtos.